tivemos aqui um pequeno errinho no celular, mas voltemos. Vamos definir o último chute. Querendo fazer enfeite, né? Então temos aí, galera. E agora vamos para a última. Agora sim, a última partida do grupo A. E agora a Itália automaticamente está classificada com 7 pontos. E agora vai ter a briga de Holanda com 2, Polônia com 2 e Turquia com 1. Se a Turquia sair vitoriosa, vai ser Itália, Holanda e Turquia. Itália, Holanda e Turquia na próxima fase. Pera aí. Aí agora, vamos agora para a última rodada e vamos mudar. Vamos botar o grupo B ainda hoje, aqui. Vamos botar ainda hoje o grupo B. E o grupo C, vamos deixar para a sexta-feira. Dinheiro! Polônia, nesse momento.
Turquia! 1-1, acabou de 1-1, Turquia e Holanda. E agora vamos para o grupo B. Daqui a pouco nós voltamos. O B. A classe se classificou junto com a Eslováquia em primeiro e o time da Dinamarca se classificou. A Inglaterra foi rebaixada, não conseguiu passar para as oitavas. Tá ruim, como digo, câmera, tá ruim. E os classificados de hoje já foi seis seleções. Os classificados de hoje: Itália, Holanda, Polônia, Eslováquia, Croácia e Dinamarca. As seis seleções primeiras que já foram classificadas hoje. Então voltamos sexta-feira com o grupo C e D. Cara, minha fé, não tem? Aí, vamos para mais dois grupos. E o que é que você diz, José Jorge? Tudo bem? Um canal criado também por você, não só por mim, nem por Pedro Cameraman, e sim por você. O que você achou de hoje? Do dia de hoje? Eu achei que hoje eu tava muito ruim, tava... Pode olhar pra câmera, não tem vergonha. Tava meio... ruim da... Cobrança? Tá péssimo, cobrança, tá péssimo. Porque o negócio tá liso. O negócio tá liso. Acertei cobranças que eu não tinha acertado aqui, eu tenho que estar só testando aqui. Cinema na câmera. E o que nós vamos falar, galera? Você se inscreve no canal, essa bola aqui tá meio feia. Vamos comprar outra. Se inscreve no canal, ativa o sino das notificações e tomara que vocês gostem. Se Deus quiser, vamos conseguir o que nós queremos, porque nós estamos numa fase que não é muito boa, fase de pandemia, fase financeira também não é muito boa. Então, eu quero que vocês gostem, se inscrevam e o que eu digo a todos é a meta de like, de inscritos que nós queremos bater é 500 inscritos. Se nós bater 500 inscritos, vai ter um sorteio de R$1.000 e outro de 500. Os dois que ganhar, vai ganhar essa totalidade de dinheiro. Que meu segundo primo que quis fazer esse sorteio. Se a gente bater 500 inscritos, é a nossa meta. Então, gente, o que eu quero falar. Foi muito bom estar aqui hoje, mais um dia maravilhoso. E espero sexta-feira estar aqui de novo com vocês. E que Deus abençoe a todos. E a meta de like é... E a meta de likes de hoje, vamos ser 20, né? Total dos inscritos que até agora. É. Total, a meta de like hoje é 20. Do tanto que tá lá dos inscritos. Então, eu espero que vocês entendam. E se inscrevam lá no canal, valeu? Deixe muito like, hein? Valeu!